A FIA anunciou hoje um novo regulamento dos motores a partir de 2026 na Fórmula 1. A gente vai comentar aqui os principais itens. É claro que eu não vou ficar entrar muito em questões técnicas, né? Afinal de contas eu não sou engenheiro, então eu não vou me meter aqui a falar sobre coisas que eu não sei. Mas vamos lá. Segundo a publicação da FIA, esse novo regulamento ele, ele será baseado em quatro pilares. Um Manter o espetáculo. A unidade de potência de 2026 terá desempenho semelhante aos projetos atuais, utilizando motores de combustão interna V6 de alta potência e alta rotação. Ou seja, se você sonhava com o retorno aí dos motores V10 e aquele barulho maravilhoso, pode esquecer. Hello, Darkness, my old friend! I've come to talk with you again sustentabilidade ambiental. A unidade de potência de 2026 incluirá um aumento na implementação de energia elétrica em até 50%. Então ele pode ser 50% motor a combustão, 50% motor elétrico e utilizará um combustível 100% sustentável. Eles ainda não informaram qual será esse combustível, como será feito esse combustível, mas no documento oficial estava escrito assim, vou ler: "abre aspas. Combustível Totalmente sustentável é a pedra angular dos regulamentos de 2026 e todos os componentes do combustível devem vir de fontes sustentáveis, não de origem alimentar, de resíduos municipais genuínos ou de captura sustentável de carbono. Isso garante que nenhum carbono fóssil entrará na atmosfera a partir de um escapamento de carro de Fórmula 1. Os Regulamentos de combustível incentivam qualquer método de produção sustentável a ser seguido sem prejudicar o desempenho na pista, para que os fornecedores de combustível possam usar a Fórmula 1 como um passo em seu próprio caminho para a expansão global e comercial de tecnologia sustentável. Todos os componentes do combustível devem ser totalmente sustentáveis. A economia global de gases com efeito estupa estará em conformidade e manter-se-á de acordo com as normas europeias mais recentes à medida que evolui. A vazão de combustível para o motor de combustão interna será limitada pela energia e não pela massa ou volume. Mais parâmetros serão limitados para garantir que o combustível desenvolvido seja uma gasolina relevante. Que seja competitiva, independente de, do método de produção produzido. Ou seja, então a Fórmula 1 realmente vai trabalhar com, com combustíveis totalmente sustentáveis, gasolina totalmente sustentável a partir de 2026. Então, vai ser um motor metade elétrico, metade de motor a combustão e essa combustão tem que ser feita com combustíveis totalmente sustentáveis. Bom, e antes de falar do terceiro pilar, quero pedir para vocês aqui que estão nos acompanhando: deixe o seu like e se inscreva no canal aqui também, que isso nos ajuda pra caramba e não custa nada para vocês, né? Então, vamos lá. Pilar número 3, a sustentabilidade financeira. Esse aqui é um item um pouco mais longo, né? um pouco mais detalhado. Então, vamos lá. Os regulamentos financeiros relativos às unidades de potência reduzirão os custos gerais para os competidores, mantendo a vitrine tecnológica de ponta que está no centro da Fórmula 1. E para isso, os motores terão mais peças padronizadas, predominantemente na parte inferior do motor de combustão interno. Peças como é, o bloco do motor, vira bielas, bombas e acessórios elas serão mais prescritivas em relação às suas, às suas dimensões. O objetivo né, desse, desse novo regulamento é que a competição do desenvolvimento, né, que o desenvolvimento dos motores, do motor de combustão interno, se concentre principalmente na parte superior. Do, do, do motor, né, com a parte inferior sendo mais prescrita, sendo mais restritiva dimensionalmente e com períodos de homologação mais longos. Né? Então, ou seja, você vai construir a sua parte interna, é, é, inferior ali do, do motor de combustão interna, você vai construir aquilo e aquilo vai ser homologado. Então, vai ter um período de homologação maior em que você não vai poder mais mexer naquele na, na, naquele naquela naquele ponto dos motores. E o MGH vai ser removido, né? O MGH que transforma os gases, né, produzidos pelo motor, em energia, ele vai ser removido e vários componentes terão limitação de tamanho, né, como eu mencionei anteriormente. E as também vai ter uma limitação de materiais aqui né, para ser construído os motores. À medida que eles vão excluir alguns materiais de alto custo. Né, para isso tudo para deixar o custo de fabricação do motor mais barato também vai ter a extensão da padronização de componentes ou de suas características de projeto por exemplo injetor sensor de detonação bombas de ignição tudo será padronizado o sistema de recuperação de energia ou RS né, a potência dele será aumentada e também essa daí vai ser aí continuar sendo a principal chave aí para competição né, do desenvolvimento das, das fabricantes. Então é nesse é nesse no, no, no RS que vai ser aí o principal foco da competição de desenvolvimento das fabricantes de motor. É, em cada ano, cada, cada piloto ele poderá usar três motores de combustão interna né, e dois é, lotes, é, lotes de energia e MGU-K. No primeiro ano, 2026, eles vão aumentar em uma unidade. Né, para é, para cada para cada piloto então, então serão quatro motores de combustão interna e dois né, dois é, três mg isso só no primeiro ano 2026 depois passa a ser três e dois também vão ter restrição é, na bancada de testes da unidade de potência né, eles têm, vai ter uma, uma, uma tabela de horas ali né, em 2026 vai ser 700 horas de, nessa, nessa bancada de testes para o motor de combustão interna e 500 horas para o RS, isso em 2026. E a partir de 2027 serão 400 horas para cada um desses, desses itens do motor. É, e também vai ter um limite orçamentário para o desenvolvimento dos motores. E o quarto e último pilar né, é para que ele se torne mais atraente para novos fabricantes de motor. Os regulamentos visam tornar possível e atraente para os recém-chegados ingressar no esporte em um nível competitivo. Ou seja, com motores menos complexos, mais baratos e com tecnologias né, que poderão ser desenvolvidas para o uso no carro de rua, a Fórmula 1 pretende trazer novas montadoras para fabricar. E desenvolver motores para a categoria. Sendo a Audi e a Porsche aí as principais, né? Que já que já anunciaram que tem interesse em entrar, é, estavam só esperando a homologação deste regulamento para anunciar oficialmente a sua entrada na Fórmula 1. Então, nos próximos dias, aí nós devemos ter aí o anúncio de Porsche e Audi. A, a Audi talvez ainda demore mais um pouco. Mas a Porsche aí provavelmente já vai anunciar em breve aí a sua parceria com a Red Bull, né, que já está firmada. A Porsche já, re, já registrou marca aí que vai ser usada comercialmente na Fórmula 1. Então, em breve, aí deve ter o um anúncio oficial da parceria entre Porsche e Red Bull. E isso né, visto que é, hoje em dia na Fórmula 1 nós temos apenas três fornecedores de motores: né, Mercedes, Ferrari e a Renault Alpine. E a Honda, né, que tá ali na Red Bull, mas não oficialmente. Né? Isso é um número muito baixo. A Fórmula 1 realmente nunca teve um número tão baixo de fornecedores de motores. Então, eles querem aí visar né, é, que seja atraente, atrativo para novas, novas montadoras é, entrarem na Fórmula 1 e novas montadoras, é, fabricantes de motores entrar na Fórmula 1. Espero que eles tenham esse mesmo pensamento também com equipes, né, que se mais fácil. Para equipes, para que novas equipes possam entrar na Fórmula 1. Então foi isso, pessoal. Esse aqui foi um resumo bem básico. Queria pedir desculpa né pela falha, pelas falhas na minha voz. Realmente a minha voz está um pouco debilitada, vamos dizer assim, nesses, nesses, nesses últimos dias. Mas a gente vai gravando assim mesmo, com a voz meio rouca. Acho que, acho que deu para ouvir aqui, deu, deu para entender né, o, que eu, o que eu falei. Mas espero que vocês compreendam aí. Já peço desculpas aí pela, pelas falhas. Mas o importante é continuar aqui trazendo esse conteúdo aqui simplificado aí, sobre as regras de motores. Mas qualquer dúvida, qualquer coisa, qualquer comentário, deixa aqui nos comentários. Que o que a gente souber, a gente vai responder. O que a gente não souber, a gente vai procurar e atrás aí para trazer a resposta para vocês. Certo, pessoal? Muito obrigado. Um grande abraço a todos. Até o próximo e tchau!